Senhor Primeiro-Ministro, eu ouvi-o e tenho que lhe dizer, o Governo vive numa bolha de classe. A descolagem da realidade do Governo é, aliás, tão grande, a bolha de classe é tal, que a Ministra da Juventude faz um vídeo no Instagram do Governo, o Senhor Ministro certamente viu, dirigido aos jovens, como se os jovens fossem uma tribo das Avenidas Novas ou da Quinta do Lago. E diz a Ministra entusiasmada com as propostas do Governo, e cito... Numa casa de 450 mil euros estamos a falar de uma poupança de cerca de 15 mil euros. Numa casa de 450 mil euros? Senhor Ministro, em que mundo é que vive a Ministra? Em que mundo é que vive o Governo? Quem é o jovem que tem hipótese de pagar uma casa de 450 mil euros? Para que mundo social é que governa este Governo? Para comprar uma casa é preciso ter um contrato estável e um salário que a pague. Ora, o Governo só tem discurso para quem já tem esse salário, para quem já tem esse contrato, mas não tem nenhuma medida para quem tem pouco salário ou para quem é precário e não tem esse contrato. 2/3 dos jovens ganham menos de 1000 euros e o Governo tem como bandeira baixar os impostos aos jovens que ganhem mais de 1000 euros. As medidas do Governo para o IRS jovem, para quem ganha um salário mínimo, valem zero. Valem zero. E esse é que é o problema. A proposta do Governo para o IRS não terá efeito em estancar a imigração dos jovens. E os 1000 milhões de euros que se perde de receita para beneficiar quem já tem mais rendimento é o mesmo dinheiro que falta, por exemplo, em políticas de habitação pública. E, portanto, Sr. Primeiro-Ministro, eu não sei que imagem do mundo social é que lhe dá o seu algoritmo, mas o que parece não é. E queria perguntar-lhe, Sr. Primeiro-Ministro, se não acha que um Governo que confunde Portugal com a bolha do privilégio que o rodeia, um Governo que faz isto, não acha que é um Governo que está condenado a ser um Governo dos ricos?